Não. Não. Aguenta, aguenta. Aguenta firme. Me ajuda! Alguém me ajuda! Não foi culpa dele, não foi. Não foi culpa dele. Diz isso pra ele. Ele é bom, ele é bom. Ele é bom. Você promete que vai proteger ele. Du dich an den Tag, Frederik. Chloe hat die Arme aus dem Autofenster gestreckt. Wir haben den perfekten Platz am Fluss gefunden, im Schatten eines Apfelbaums. Es war das erste Mal. Ryan, você fez isso? Sem querer. Vamos embora. Vem cá. Vem, Ryan. Ryan. Vem. Vem aqui. Não. Ha ha ha.